gerente, eu queria falar com ele. O pessoal começa a assustar, né? O que é que esse cara quer falar com o gerente, né? Eu disse, cadê o gerente? Ele está lá em cima. Eu disse, não, e ele não desce? De repente ele chegou para mim, literalmente, e disse, quem é o senhor? Eu sou a pessoa mais importante da empresa. Aí eu vi o cara, a cara de desespero. O cara pensamento, é o novo dono, é o novo diretor. Eu estou na rua. Aí eu completei, o cliente, a pessoa que paga o teu salário. Uma empresa que tem cultura de serviço, quando alguém chega pedindo uma informação, não fica mandando para o outro. O profissional tem a obrigação de levar o cliente até alguém que resolva em definitivo o problema dele. O cliente não é peteca, porque senão ele vai para o braço da concorrência. Deus, dá-me apenas sabedoria para compreender meu chefe. Porque se me deres força, vou encher ele de porrada. Essa é a grande revolução cultural que a gente tem que fazer. Que as empresas estão, os funcionários, a maioria, trabalham para o chefe e não para o cliente. Todo mundo que tem contato com o cliente tem que dar um espetáculo de atendimento. Parece que no dia, eu falei para o pessoal do Congresso de Segurança, parece que no primeiro dia de aula para ser segurança, o pessoal ensina, bicho, faça cara feia. Quanto mais cara de mal, melhor. Está lá aquela carranca. Porque segurança não tem cliente. Segurança tem suspeito. Agora imagine o estado de espírito desse cara. Quantos negócios não foram mortos numa portaria, numa entrada de uma empresa, por funcionários mal preparados? Livre-se desse condenado, que ele vai destruir a tua empresa, pô. Vamos mudar um paradigma agora. Encantar, atender só. Vamos pensar mais além. Não basta só mais conquistar a mente, nem um bolso. É preciso conquistar o coração do cliente.